Levanta. Pega uma manga. Boa. Não solta essa manga, Renan. Vai, vai. Boa, garoto. Atenção, pessoal, que tem almoçar. O restaurante do mundo está dando uma bebida a R$10. Boa, garoto. Vai, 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 vai. Vai. Boa! Renan, baixa um pouquinho mais o quadril. Boa, garoto. Renan, olha onde tu pesa, olha onde tu pesa. Tranquilo, Renan, boa, boa, bora. Bora, Renan! Boa, garoto! Olha o joelho aí! Cuidado com o teu joelho! Maurício Júnior, Grace, Leonardo Zabanguá. Boa, garoto! Pesa, pesa, baixa esse quadril! Renan, 30 segundos. Boa, garoto. Olha o tempo, mesário. Olha os ganchinhos, vai lá. Isso. O tempo, mesário. Fecha a guarda, Renan, tá acabando o tempo. Boa, garoto. Ótimo, ótimo. Só bota no pescoço. Primeiro ele ganhou.